Nós vamos seguir exatamente no assunto precatório, né? Mais especificamente esse segundo precatório a ser repassado aos profissionais do magistério aqui no município de Itapajé. No bloco anterior, conversamos com o Dr. Augusto Mamede, assessor jurídico do CISPUME, e agora vamos ouvir a professora Patrícia Pinheiro, ela que é secretária de Educação aqui no município de Itapajé. Vamos conferir. Secretária, qual é este precatório e os valores que devem ser rateados aos profissionais da educação que têm direito? Boa tarde. Boa tarde aos ouvintes da Rádio Atitude. E é um assunto que muito nos deixa feliz de estar comentando mais uma vez, que é o pagamento dos juros do precatório. No final do mês, nós tivemos conhecimento que esse valor entrou na conta, aproximadamente R$2.600.000 que estava retido e que agora nós já estamos nos trâmites para fazer esse novo pagamento. Nós tivemos uma reunião da comissão, a mesma comissão que pagou o primeiro, aonde eu mostrei os valores e que vai seguir o mesmo formato da lei que já foi aprovada, 40% e 60%. E desses 60%, lembrando que a gente tira os 5%, para que fique o fundo de reserva para quem se sentir prejudicado, já que nós vamos usar a mesma base de dados para fazer esse novo pagamento. Quem se sentiu prejudicado no primeiro, com certeza vai se sentir prejudicado nesse segundo, porque a gente já tem toda a base de dados para fazer os cálculos, então a gente vai usar tudo que nós já temos para encontrar os novos valores. Em relação a esse valor, então, de R$2.600.000, como deverá ser feito, então, este rateio? O valor que fica para rateio, o valor do fundo de reserva? O valor que fica para ser rateado entre os profissionais que têm direito a esse precatório é aproximadamente R$1.482.000. Aí fica os 5% de reserva, que dá em torno de uns 70 e poucos mil, e o restante fica para a prefeitura em investimentos da educação. E pelo seu planejamento, tem previsão desse pagamento ser efetuado? Tem sim, né? Nós estávamos com a estimativa de fazer esse pagamento agora, na semana do município, para culminar com todo o planejamento, só que nós estamos conversando com a Cristiane, a nossa chefe do setor de recursos humanos. Ela está fazendo as admissões de todos os servidores por conta da lei eleitoral. Ela vai fazer as folhas de pagamento, então ficaria inviável a gente ainda incluir uma folha de pagamento do precatório. Mas em conversa com ela e combinado com ela, no comecinho de agosto a gente quer já fazer esse pagamento, se Deus quiser. Este pagamento, ele seguirá uma metodologia de sair por etapas para os que têm direito a esse pagamento, por etapas, conforme foi feito o primeiro, ou como já tem um banco de dados feito de contas abertas, vai ser feito de uma outra forma? Também conversei com ela sobre esse assunto, e ativos e aposentados a gente consegue pagar no mesmo dia, porque já teve aqueles trâmites dos aposentados abrir sua conta, já tá tudo ok. Quem abriu a conta, que já recebeu o seu primeiro, nós não vamos ter dificuldade de pagar esse segundo. Depois, os ex-servidores, porque nós ainda temos, mesmo dando mais prazo, mesmo aumentando novamente o decreto com prazo, nós ainda temos talvez 70 ex-servidores que não apareceram. Então a gente tem que atualizar a planilha novamente para fazer esse pagamento. E os herdeiros, aí é por conta da justiça, nós não podemos delimitar tempo. Secretária, quando fala que quem se sentir prejudicado no primeiro também deverá ser prejudicado no segundo, de que forma as pessoas que estiverem nessa condição devem proceder para terem seus problemas sanados? Aí só na questão judicial, porque assim, a gente fez todo o levantamento daquele primeiro, analisamos as fichas financeiras, demos um prazo de 15 dias para quem se sentiu prejudicado trazer suas provas. A comissão analisou, porque eu acho que todos têm esse entendimento, que a comissão, seguindo o que tem no decreto e o que tem na lei, ela é soberana. A gente analisa cada caso e foi dados os deferimentos e indeferimentos. Existiam pessoas que se sentiu prejudicado, mas não trouxe as suas provas. Então a gente não pode fazer nada. Tudo é mediante prova. E se sentiu prejudicado no primeiro, com certeza vai se sentir no segundo, porque vai ser a mesma base de dados que nós vamos utilizar. Então assim, só através da justiça, mediante as provas, eu acredito que consiga se resolver os problemas. Agradecendo pela sua entrevista, ele deixa à vontade, secretário, para suas considerações finais. Assim, nós é que agradecemos, né? Isso é, como eu já disse
para você é motivo de muita felicidade estar recebendo mais esse recurso para que esses valores cheguem nas mãos de quem tem direito. E assim, vamos seguir o cronograma. Próxima semana já foi marcada uma reunião novamente. Aí, nessa reunião, nós já vamos delimitar os valores, porque a gente tem a base de dados. Então, vamos nos sentar todos da comissão terça-feira da semana que vem. Já vamos finalizar a questão de valores e enviar para o Recursos Humanos. E assim, quero deixar vocês informados também de uma ação que está acontecendo agora no mês das férias nas nossas escolas municipais, né? Nós estamos com Recompor Mais Férias. Todas as escolas municipais, alunos de segundo, quinto e nono, e algumas até mais alunos, irão ficar durante aproximadamente 15 dias com os nossos profissionais, fazendo esse trabalho de recomposição para aqueles alunos que têm uma dificuldade a mais durante esse primeiro semestre. Então, foi um projeto elaborado que a gente já lançou aos diretores, teve reunião de pais para conscientização, porque férias eles não têm obrigação de estar na escola, os alunos. Então, a gente precisa convencê-los, convencer os pais para que mande para a escola e que a gente possa dar mais esse incentivo e essa ajuda no que diz respeito à aprendizagem. A prefeitura está deixando à disposição o transporte escolar, a merenda escolar. Então, assim, eu acredito que seja mais uma ajuda para que os nossos alunos continuem aprendendo. Aí eu te pergunto, secretária, já que alunos não têm essa obrigação de estarem nas escolas nesse mês de férias, e os profissionais que também aproveitariam esse período para tirar férias, como é que fica a situação deles? Tem algum tipo de compensação? Tem sim, né? Os nossos profissionais do quadro que são contratados, eles vão receber o mês de julho, né? A gente fez uma análise de outras situações, anos políticos anteriores sempre tinham um ano completo. Então, esse ano não poderia ser diferente. E para que não seja subentendido de outra forma, por que estão pagando esse ano? A gente fez, elaborou esse plano, né? Os nossos profissionais, eles vão ter frequência, vão estar lá na escola nos dando essa ajuda e ajudando nossos alunos. E tudo fica bem esclarecido. Teve sua frequência, receberá seus rendimentos ao final do mês, se Deus quiser. Obrigado pela sua entrevista. Nós é que agradecemos e boa tarde. Repórter Michael Hill.